O confinamento provocado pela pandemia do coronavírus deixou a sua marca no cotidiano, inclusive na visão das pessoas. Isabela Gonçalves, por exemplo, descobriu que tinha miopia durante a pandemia. Eu sempre trabalhei em home office e, devido à pandemia, minhas aulas na faculdade também passaram a ser no formato EAD. Então, eu me via durante todo o dia trabalhando em frente ao computador e no período da noite eu também tive que passar. Então, depois de um período, eu comecei a sentir dificuldades a enxergar as coisas de longe. Então, eu procurei um especialista na área e acabei descobrindo que eu tenho miopia. Segundo oftalmologistas, os períodos mais longos dentro de casa, como a situação de Isabela, longe da luz natural e encarando telas pequenas de celular por mais tempo, são os principais responsáveis pelo aumento de casos de miopia na população. De acordo com a oftalmologista Larissa Emerick, com distanciamento social, a tecnologia passou a integrar de forma mais frequente na rotina de trabalho e também no contexto escolar. Nós temos notado, né, nos consultórios um aumento considerável de distúrbios da refração, principalmente a miopia, tá? E isso se deve à mudança do ambiente, né? As pessoas estão cada vez mais trabalhando em home office, as aulas online, e isso tem trazido as telas mais próximas, né? E com isso, o esforço acomodativo tem aumentado, né? O nosso músculo do olho, ele acaba se contraindo. E por horas e horas isso vai causando, né, os distúrbios de refração, como a miopia. 7 em cada 10 oftalmologistas no Brasil confirmam um aumento de casos de miopia em pacientes com até 19 anos durante a pandemia da Covid-19. A pesquisa, feita com 295 médicos, foi divulgada pelo Conselho Brasileiro de Oftalmologia e foi realizada em abril e junho deste ano. Os dados mostram o problema em quase 75% dos pacientes. Uma pesquisa científica mostrou também que a progressão da miopia cresceu quase 40% entre os jovens de 5 a 18 anos. Algumas dicas que a gente pode dar para ajudar a prevenir, né, esse aumento é fazer pausas de 40 a 40 minutos, colocar a luminosidade do ambiente próxima da tela, e tentar evitar ao máximo. Às vezes a gente está usando também por lazer, colocar tempo, né, nos aplicativos para a gente se policiar, né, para usar menos as telas. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a OMS, há 59 milhões de pessoas com essa condição no Brasil, representando mais de 25% da população. Em todo o mundo, o número de pessoas com miopia chega a mais de 2,6 bilhões. A miopia, segundo o oftalmologista, causa visão embaçada, prejudicando a visualização de objetos e imagens que estão mais longe do indivíduo. A miopia, a imagem, ela se forma antes da retina, né? O que tem causado, a gente já falou, o esforço acomodativo, a visão mais forçar, né? O músculo se contrai muito para perto. Os sintomas, dificuldade de visual para longe, né? A pessoa não consegue ver placas, outdoors, os semáforos, então a dificuldade para longe. Na avaliação da oftalmologista, a atual situação exige que a exposição das crianças, adolescentes e jovens aos celulares, tablets e computadores seja reduzida para evitar a progressão da miopia durante a pandemia. A orientação é diminuir o tempo diante das telinhas, principalmente para as crianças. A gente fala que até 2 anos não é indicado, o ideal é evitar mesmo as telas e a partir de 2 anos começar com poucos períodos, até no máximo 2 horas ao dia. Inclusive, para a faixa adulta também, o ideal é 2 horas por dia.